Hoje nós vamos falar do nosso robô cachorro louco, robô de combate da categoria Hobbyweight de 5,4 kg. Ele estreou no Inter Challenge em 2011 e é um robô projetado para nocautear. Ele sempre nos deu bons resultados, alcançando o ouro no Summer Challenge de 2012. E ele apresentava dificuldade contra robôs do tipo rampa. Por isso, nós projetamos ele para o Summer Challenge de 2015 e no Inter Challenge de 2016 ele nos deu mais um ouro. Cachorro louco possui uma barra de impacto de mais ou menos 1 kg que gira 6.000 RPM. A arma e o eixo são feitos de aço 4340, tratados a arma 45 e o eixo a 43 Rockwell C. Esse formato da arma ele é simulado para poder otimizar a inércia e também para poder saber se ele vai resistir ou não nas porradas. O sistema também é feito com molas prato, que além de fixarem a arma, eles também vão dissipar um pouco de energia durante a partida. O acionamento desse sistema é tudo feito por um brushless que fica biapoiado nessa caixa de alumínio 7075T6. Ele é rolamentado e esses rolamentos são todos fornecidos pela nossa patrocinadora NTN-SNR. Tem também uma redução 90 graus e essas engrenagens são da Caixin, patrocinadora da Thunderheads. Na locomoção, a gente tem uns coxins. Esses coxins eles vão absorver o impacto que os motores sofrem durante a partida. Além disso, as rodas são feitas de borracha vulcanizada. Elas têm uma boa aderência na arena e também absorvem os impactos de queda e durante toda a partida. Agora na estrutura, a gente pode comparar o cachorro louco novo com a versão antiga dele. Na versão antiga, ele era feito por várias peças, as paredes, a tampa, a base e o formato dele era bem mais quadrado. Na versão nova, a gente tem um robô unibody, isso é, uma peça só. Ele também tem todos os seus cantos arredondados para poder absorver melhor os impactos sofridos nos lados e atrás. Essa estrutura foi toda usinada a partir de um bloco de alumínio 7075, foi feita pela Toyomatic, nossa patrocinadora. A gente tem também, tanto na tampa quanto na estrutura, vários alívios, vários furos que foram simulados por um software de otimização topológica. Com isso, a gente consegue saber onde a gente tira material sem comprometer a estrutura do robô. Agora vamos falar da eletrônica do cachorro louco. Ele é alimentado por uma bateria lipo, lítio polímero, de 16 volts. Ela apresenta 2.200 mAh de carga e pode fornecer até 100 amperes de corrente para o sistema. Nesse espaço aqui fica a ESC, eletrônica da arma, e o receptor. Aqui nessa caixa amarela fica a eletrônica da locomoção. A locomoção é composta por dois motores Integ Matrix Pro Latte 45T, com redução de 20 para 1 da Bunnybots. O motor da arma é um motor brushless Outrunner da Scorpion. Ele é da série S2, modelo 3026, com 1190 kW. Essa é a eletrônica da locomoção do cachorro louco. Ela foi totalmente desenvolvida e projetada pela Thunderheads e ela foi fabricada pela nossa patrocinadora Micropress. Ela é uma controladora de dois motores DC, 16 volts. Ela pode fornecer até 40 amperes em regime e 90 amperes em pico. Já essa aqui é a ESC, controladora do brushless da arma, do modelo Turning 85A. Ela pode fornecer até 85 amperes de regime e 100 amperes de pico. Esse foi o build report do nosso robô da categoria Hobbyweight, o Cachorro Louco. Se vocês gostaram, deem um like, se inscrevam no nosso canal, curtam nossa página do Facebook e fiquem ligados para os próximos build reports dos nossos robôs. Obrigado!